Galera, fui trollado. E essa biscate sabia de tudo. Meu irmão apareceu aqui. Meu irmão Ismael apareceu aqui do nada e ela sabia já uns 15 dias. Mais um precioso pra trupe agora. É, vai com nós, vai com nós. Então a gente mudou o percurso, a gente não vai mais pra Bonito nem pra Caruaru no momento. A gente vai fazer Porto de Galinhas, essas praias aqui do litoral até Maceió provavelmente. E bora, mais um precioso pra trupe. Bora. Como eu fui surpreendido por essa pessoa aqui, ela sabia que meu irmão vinha pra cá de férias, ele veio de férias e eu não sabia de nada, e a família toda sabia, né? Todo mundo sabia. Então a gente mudou o nosso roteiro. Inclusive nossos amigos, do nossas histórias e o Leve na Van. Aí nossas histórias seguiu pra Caruaru, a gente mudou o nosso roteiro pra começar a conhecer as praias aqui de Gaibu pra baixo. Bora olhar uns peixinhos aqui nas piscinas naturais de Gaibu. Com o Ismael agora embarcado, a gente vai até Porto de Galinhas. Então fica aí com a gente, viu? Ó, pessoal, quando a maré tá baixa nessa praia aqui, dá pra tomar banho nessas piscinas naturais aqui. Mas depois a maré enche e aí lá na frente também dão piscinas naturais aqui em Gaibu. Então dá pra tomar banho o dia inteiro. E agora a Bina vai fazer pra vocês umas imagens de peixes aqui nas piscininhas naturais. Hoje a noite vai ser diferente, ó. Eu vou dormir nessa rede aqui. A Bina vai dormir nessa rede aqui. E o Isma já tá quase dormindo nessa rede aqui. Não vai dar pra ver porque tá escuro. Cadê a luz do celular? E galera, a gente amanhã tá seguindo, porque a gente tá no, na casa de uma seguidora aqui no Suape. O porto é logo aqui do lado, o porto de Suape. Amanhã de manhã nós vamos mostrar pra vocês porque é lindo esse lugar. E é a primeira vez que tu vai dormir em rede, né? É, a primeira vez que eu já dormi, mas acho que foi lá em Brasília, lá na casa do Mano. Não, mas assim, no aberto. É, primeira vez, né? Eu já dormi, o Isma já dormiu também. Não dá pra ir embora do Nordeste sem fazer isso. É. Que vai dar pra ver melhor o Isma, ó. Boa noite. Prontinho pra dormir. E a gente tá aqui na casa dessa seguidora, porque a gente tá em direção a Porto de Galinhas. Isso aí. Só que a gente tá parando nas praias, então amanhã a gente vai indo pra Muro Alto, pra essas outras praias. E a gente só tem a agradecer a Ana aí, porque a receptividade foi muito boa. Fizemos uma costelinha aí, a gente acabou nem gravando, mas tava bem bom, ó, luzes. Ficou bem legal. E a gente vai dormir aqui, ó, na beirinha do rio, que dá de encontro com o mar. A gente tá aqui no Bar do Eloy, esse local onde a gente tá. E é um restaurante muito bonito e amanhã a gente vai mostrar pra vocês durante o dia. É, então bora ajeitar a minha cama aí, ó. Boa noite e amanhã a gente continua a jornada. Bom dia, preciosos. Choveu no Nordeste de novo. A gente teve que tirar nossas redes de lá e colocar aqui nessa área mais coberta. Mas aí deu pra dormir tranquilo, né? E agora a gente já tá fazendo nosso café aqui. Eu, a Sabrina e o Ismael. E a gente tá usando a nossa mesinha externa aqui, que a gente quase não
mostrou pra vocês ainda nesse canal, ó. A gente bolou uma mesinha aqui com umas cordinhas. E vai fazer um omelete aí, um café preto. Vamos fazer um omelete, cafezinho tá Dormiu pronto. Bem, Isa? Certinho. Tá ótimo. Te sentindo um precioso já? Bom demais. E hoje a gente fica mais parado, o tempo não tá muito bom, a gente vai trabalhar um pouco e depois a gente vai seguir nossa viagem. Hoje a gente dormiu no bar do Eloy, que é o último bar aqui nessa ponta que já tem o rio que liga ao mar. Lá é o porto de Suape já. Desse lado aqui já é o porto. E esse aqui é o último local, então, o bar do Eloy. Muito legal, ó, tem esses quiosquezinhos aqui pra ficar. O Eloy foi muito legal com nós, ele é amigo da Ana, nossa seguidora também. E a gente dormiu nas redes aí, hoje vai dormir de novo, provavelmente. Amanhã a gente segue para Macaípe, Porto de Galinhos e Muro Alto também, que a gente quer conhecer. Então quem quiser, eles têm passeio aqui também de catamarã. Sai o passeio, acho que é R$80 por pessoa, com comida inclusa também. Sai os passeios aqui pelo rio e vai dando a volta lá na ilha, lá no porto também, ó. Então é muito legal esse lugar. Ó, pessoal, a gente tá terminando de exportar vídeo para vocês. A gente coloca vídeo aqui toda segunda e toda quinta, 6h30. Vocês viram o take do meu irmão dormindo, né? Ele comprou uma passagem cara, saiu de madrugada para vir para cá com a gente. Então a gente vai levar, vai aproveitar ao máximo esses dias dele aí, levar para as praias, para conhecer, também retribuir aí a visita, né, da família. Que a gente adorou receber. Tá sendo muito legal. Amanhã já vai bater o sol por aqui e a gente já segue para Muro Alto. Então acompanha com a gente também. Olhem só esse dia maravilhoso aqui na praia de Maracaípe. Já deu pra ver que a cor da água é diferenciada e vai rolar um cafezão comunitário aqui com os amigos do Leve na van. Que estão com a alma bem leve. Bina tá arrumando as coisas aqui da barraca, do Ismael. Oi, Isma. O Isma precioso. Hã? Um ano de estrada. Um ano de estrada hoje. Completamos um ano de estrada.
Um aninho, galera. 7 de novembro hoje, completamos um ano. E o Isma pegou uns cocos pra comemorar aí. Subi, né? Subiu? Trepei ali, rapidinho. É, ele subiu. Pegou 3 cocos ali, já estão gelando na geladeira pra nós tomar depois, comemorar. E é isso aí, vamos tomar um cafezão comunitário agora que tá bonito isso aqui, ó. Tem até panetone, hein? Pois é. Bom dia, precioso! Hoje a gente tá com o pessoal do Leve na Van, o meu irmão e a Sabrina. E Sabrina, que é a preciosa oficial. É, a gente tá na praia de Maracaípe aqui e vai conhecer as piscinas naturais. Então estamos dando aquela caminhadinha para chegar naquele canto lá. E depois a gente sobe rumo a Porto de Galinhas. Então acompanha com a gente. E hoje o que, que a gente faz? Completa o quê? Um ano de estrada, galera! Um ano, exatamente hoje. Então a gente vai curtir as piscininhas aí, vai ter live hoje naquela outra plataforma. É. E daí a gente vai comemorar hoje, vai comer um camarãozinho ou um peixe, né? É, hoje é dia de comemorar, né? Um ano na estrada, um ano conhecendo esse Brasil, pessoas, culturas, comidas. É. Tem que agradecer porque a gente tá conseguindo fazer isso. E estamos curtindo ser nômade, galera. Estamos curtindo. É, e aqui no Nordeste tem tanta coisa boa para comer. Hoje vamos de camarão ou de peixinho, né? Achar o peixe serra, vamos aquele procurar, que é bom. E o que a gente vai conseguir, não sei, mas vamos procurar. Então vamos. Quem ainda não segue, ó, Flávio e Carol, leve.navan, vou deixar o arroba deles aqui embaixo do Insta. Eu preciso dizer que é a van mais charmosinha do Brasil. Pra verificar, tem que ir lá no perfil deles conferir, ó. E dá um like no tour. Hoje já começou a comemoração aqui, um ano do Preciosa, Leve na Van faz 9 meses amanhã. Bora comer um estrogonofe de camarão aqui, ó. Estrogonofezinho de camarão. Tá bom. A musiquinha tá boa também. Muito legal. La confraternización. Bom dia, Preciosos. Agora sim. Bem-vindo a Porto de Galinhas. Chegamos? Chegamos. Chegamos, para ontem a gente foi pro outro lado lá, que é Maracaípe. Ah, a gente tá bem pertinho, né? Ali tá os carros aqui nesse coqueiral, tá estacionado. É, aqui assim tá os azul e a Leve na Van. E agora a gente já tá aqui, Porto de Galinhas já é aqui, ó. As piscinas naturais é ali. Vamos e ontem conhecer. A gente foi nas piscinas de Maracaípe e agora a gente vai nas de Porto de Galinhas. Então vamos lá conhecer. Bora lá.
Foi isso. Escolheu o lugar certo para essas férias? Pô, foi escolha, melhor lugar. Sensacional. Pernambuco é precioso demais. Precioso Pernambuco. Cada peixinho que a gente já viu aqui, pessoal. Porto de Galinhas é muito legal para fazer mergulho, mesmo aqui na beirada aqui. E eu hoje descobri a segunda maior maravilha que o homem desenvolveu. A primeira foi o avião, a segunda, a Carol tá lá, que é aquela máscara que tu bota. Eu tenho sinusite, então eu não consigo respirar pela boca. Aquela máscara eu consigo respirar pelo nariz dentro da água, né? Vamos comprar uma daquelas ali? Eu gosto da minha. Aí eu posso te acompanhar uns 30 metros para baixo do nível do mar.